A Jéssica ganha um salário mínimo, motorista. Ela é motorista da empresa. A Jéssica é aquela, ó. Ela ganhou um salário de empresa. Ela é trabalhando no RH, é motorista. Mas olha a situação do ventilador dela, cara. Ela entra no Uber e já diz assim: liga o ar. Olha lá, ela ali é. Liga o ar. Ela não tem um ventilador, cara. Ó aqui, é sério. Ó, não tem um ventilador. A outra ali no chão comendo, a outra ali, mais outra aqui. Agora, o que eu quero mostrar, sabe o que é? O ventilador. Olha a situação. Aí entra no Uber E diz: liga o ar. O bicho nem ventila. Aqui, ó. Ó. É brincadeira? Não, fala sério, não é verdade? Hoje é o aniversário daquela menina e do Jabes. Aqui, ó. Tchau, gente.